Aí, galera, ó. Aqui, ó. Camaleão, olha o tamanhozinho. Vamos ver se vocês vão conseguir enxergar aí. Vamos ver. Olha aí, ó. Olha ele aí, ó. Você não tá entendendo. Olha ele aqui. Camaleãozinho aí, ó. Oh, quando dá pra ver? Quando dá de ver. Camuflou com a cor da... Cor da terra, cor da folha. Agora ele tava verdinho. Pegar ele aqui pra nós ver. Vamos abadir. Aí, ó. Ó, agora já ficou difícil de filmar. Subiu para minhas costas. Na perna. Tô querendo ir embora. Cadê ele, galera? Aí ele. Foco, bicho. É complicado pra filmar ele, hein? Tava bebendo água aí, na aguinha ali. Vocês viram que no começo do vídeo aí eu filmei a porcinha ali, né? Mas passando aqui, viu na beira da água. Só que vamos filmar esse bicho aqui. Ele é diferente dos outros. Aí. Vou tentar virar aqui a filmagem aqui. Ficando verde de novo, galera. Ele tava aqui, ó. Na beira dessa poça aí, ó. Tomando água. Olha aqui ele aí, ó. Ó. Tá mudando a cor de novo, galera, ó. Ó a barriguinha dele. Foco. Pequenino camaleão, ó. Olha o olhinho dele. É desse jeito, galera. Olha o jeito as listras dele. Ele muda de cor conforme o ambiente. Tá sumiu de novo. Olha aí. Aí. Pequenino. Cor, né, cara? Barriguinho. Barriguinho desse. Tá difícil de foco aqui, galera. Tão pequeno que o celular não tá dando conta nem de focar direito. É isso aí, vou deixar ele aqui pra ele viver aí na natureza aí, ó. Já quase misturou, cara. Sumiu do mundo. Valeu, tchau, obrigado.